Bom dia, meu povo. Bom dia. Nós estamos aqui agora. Eu e meu amor aqui, ó. Né, amor? Estamos indo fazer uma comprinha, comprar uns linguiças, né? Aqui no Atacadão, né, amor? Então, ó, deixa o seu joinha, curte, comenta, compartilha, é nóis. Que hoje é um domingo abençoado, tá? Faz alguma coisa aí. Vamos nós, bora, amor, lá. Agora fecha aqui só um pouquinho. Que temos... Aí quando chegar ali eu já dou aquela paradinha, né? A entrada daqui do Atacadão. Ó, gente. Hã? Pega o carrinho pra botar o capacete junto. Ai, gente, nós vamos comprar uns quilinhos de linguiça, bem pouquinho. Aí nós vem no Atacadão, sabe? É massa, viu, aqui? O amor vai pegar o carrinho aí, ó. Tá vendo? Tá assim, ó. Deixa eu pôr aqui, amor, isso aqui. Tava pedindo permissão ali, gente, para poder fazer meu videozinho, mas o vigilante disse que pode sim. É, amor? Olha o som. Vamos por aqui mesmo, que tá mais vago aqui. E nós voltamos pra lá. Ah, gente, a gente tá passeando também, porque é bom passear. A gente já faz as comprinhas, já passeando também. Hoje a gente só trabalha. Trabalhando, passeando, é isso. Ninguém tem lazer só de passear mais, né? Não tem. Olha, lá daqui, filho, do grosso, bora. Pra pegar os frios. Eu com vontade, gente, de fazer festinha de aniversário, mas não tá dando. Olha, amor, os barbeadores. Coisas de homem. Lá em casa ainda tem. E o do Bic? Cadê? Esse? Não. Esse é o Gillette. Cadê o do Bic? Ah, esse é de lâmina, porque tem um aparelho. Não tem nenhuma, não? Essa daqui não dá nele, não? Acho que o seu é desse tipo aqui, ó. Mas tem que ser só as lâminas. Olha aqui. Não. O seu foi desses assim, não foi? Ó? Caríssimo, ó. O dele é desse. É Bic. É Bic? Então tem que ser lâmina Bic. Difícil, amor. Lâmina Bic. Esse aqui é o Gillette 3. Não tem a lâmina. Não tem a lâmina Bic, só tem desse, ó. Não dá pro seu. Filiada, lâmina. Não tem a Bic. Vamos ficar te devendo. Fala aí que não tem a Bic. Não tem a Bic, diga. Não tem a Bic. Não quer, é? Não quero. Tá feito neném. Não quero. Olha, gente, eu sou evangélico, mas olha aqui, gente, ó. Vocês aí do Ceará que acham que aqui não tem, ó. Que tem, viu? O povo acha que não tem, né, amor? Isso aí. Mas tem. Coca Zero. Coca Zero é o... Toda criança... vamos por ali para ver o preço daquilo, só para ver, né? As crianças gostam, né, dessas coisinhas. Pois é, meu povo, a gente tá aqui vendo essas golesmuras. Estamos aqui. Hoje é só uma comprinha leve. Olha. Esse aqui de maracujá, amor. Que delícia. Com suco de fruta. Prepare com água no leite, ó. Nossa, ele tá de R$11. Esse aqui... Nossa, aqui tá show, amor. Mas tem que levar daqui, ó. Olha o preço. Olha o preço, hein? É só aqueles que tá esse preço. Será que vale? 2 litros. A gente deve experimentar. E se valer da outra vez? Levar um de uva.
Só que criança ninguém engana, viu? A gente diz, menino, toma isso aqui, eles não querem. Um de uva e dois e um de morango. Ó, gente, esse aqui, ó, é um precinho bom. Vamos experimentar, ver se tá legal, né, amor? Ó. Vai aí, vê aí. Já curte, comenta, compartilha, gente. Não arruma confusão, não, meus amores. Olha os homens de Deus, mulher de Deus, bom dia. Bom dia para o Regis, bom dia para o Xará, bom dia para o Pesca, bom dia para o vovô. Cursos e receita, vovô. Eu vou levando já desse. Bom dia para você. Bom dia, Gerarda, Vice, Maria. Isso. Maria Aguiar, bom dia. Maria Aguiar, variedade. Bom dia a todos de Fortaleza, Portugal, Parnaíba, dos Garanhões, Rainha Isabel, Pauleão, para o seu Marcelino, Chico Museu, aí para o Edvan Lustosa, para todos, Chicão TV e sua esposa, para todos nós, né, amor? Então é um domingo abençoado e é isso. Vou dar uma paradinha. Esse aqui é o lado, saindo do lado dos sucos, aqui é o lado dos arroz, do feijão. É isso mesmo, né? R$24,90. É isso. Aí eu não sei, sabe? Tem o... Vamos ver o papel ali, amor, personalizado, ó, tá tão barato. Licença, viu? Olha, gente, aqui tá papel IG personal. Tá de quanto? R$2,90, é? 12. Mas é este tubão, né? Não, a gente vai levar não, porque ainda tem aquele resto lá, não. Não adianta ficar levando, né? Esses tampão. E o sabão aqui, tá tudo. E o feijão tá de R$6,90. Eu queria o feijão de corda, se não rachasse. Vamos ver lá, eu acho que tem. Sei não, então. Faltando o feijão de corda. Só tem desse. Sei não, amor. Tem esse feijãozinho aqui. Olha aí o preço. Queria um feijãozinho de corda. Não tem. Tem arroz. Olha aí os frios. Tá tudo vazio hora dessa. O povo já comprou tudo. Olha aí, ó. Vazio, vazio. Ai. Lá da golesmura. Das coisas boas. As coisas estão sumindo da prateleira, gente. Toda vida que a gente vinha era bem mais, sabe? Está ficando bem mais pouco. Tudo tá mudando por aqui, né? Tudo. Passar aqui bem rapidinho, meus amores. Esse é um videozinho rápido, simples pra vocês. Pera aí, vai ver, né, amor? Já que eu vou. Olha aqui, gente, tá de 5. O iogurtezinho tá de R$6,89. Vamos pra cá. Tá de 4. Amor, você viu o que aqui, amor? Ele vai não encontrar linguiça. Eu tô procurando linguiça ainda.
16 é o peitinho do frango. 22, tem? Encontrou, amor? Não. A Aurora. Não, mas ela tem, filho. Um atacadão não falta. É, mas a gente não quer esses daí, não. A gente quer a perdigão. Olha o tantão aí, gente. Linguiça massa, ó. Mas não é isso que meu amor procura. Meu amor procura perdigão. E aqui temos base de frango. Será que você vai gostar? Vamos pro outro friso. É, amor, olha o tamanho dos frangão, ó. 26, isso. Não derra nenhum, não? Derra nenhum, não? Sim, também comer marrom-ri. Ou nós levamos uma bandejinha de peito de frango. Tá 26, menino. Eu gosto esse aqui, ó, que é mais caipira, esse aqui, ó. Peraí, deixa eu ver aqui. Eita, amor, esse aqui tá mais caro, o Aurora. Fiat 27. É por quilo, mas já tá com selo, é porque ele dá tanto, né? Não, vamos levar daquele mesmo. Tudo é frango. Daquela também, caipirinha de 6, daquela que nos leva mil. Vamos levar uma daquela? Aqui? Lá. Deixa eu ver ela. Aquela que já tá com preço. Ela é durinha, mas vamos levar uma dela. Qualquer coisa a gente volta, né, amor? Que? Não é linguiça, não? Vamos procurar linguiça pra ele. Bora aqui, amor. Pra esse lado, bem aqui assim, né? É, se você virar pra cá, você vê bem direitinho a linguiça que tá ali, ó. Ai, meu Deus. Amor, você vai desse lado que eu vou desse, bora. Esse aqui. Opa! Amor, essa daqui não serve, não? A gente encontrou aqui umas linguiças, não encontrei mais que nós estava querendo, mas foi alguma coisa já. Olha aqui, amor, essas daqui. Não encontremos. Não encontremos a que eu queria, sabe? Só encontremos a de espetinho. 32, 30, não sei quanto. Não encontrei o que eu queria. Não tem. Não tem. Vamos embora, amor. Vamos embora, vamos embora. Vamos embora, vamos embora. Olha lá, meu amor, lá atrás, gente. Tudo de bom pra vocês. Foi um momentozinho aqui que a gente veio aqui, tá? Gravar um pouco pra vocês. Então é isso. Olha a casinha da uva, gente. Aí, ó. Olha o precinho por causa daquela estrela. Analisa. Olha aí, meu povo, aí do Recife, Pernambuco, ó. R$ 76,90, ó. Vocês têm que mandar castanha pra nós, gente. A gente tá conseguindo fazer dieta, mas não. Né, amor? Tá tudo caro, né? Nossa. A mussarela tá muito caro, viu? O que que foi? O que aconteceu com o nosso gado, gente? Ai, meu Deus. Tô entendendo é nada, gente. Queijo mussarela tá X. Aqui vendo, ó.
Olha o precinho aqui, ó. 1 quilo. Não entendo mais nada não, meu povo. 23 esse. Ah, Jesus, cadê? 28, 40. Sei mais não. Sei mais o que tá vendo com o nosso Brasil. Tá tudo lugar, né? Mulher, olha aqui fazendo um videozinho, tá pro meu YouTube, né? Olha aqui uma amiga também, né? Pinchinchando, né, amiga? Ah, tem que ser, né? Manda um bom dia pra essa pessoal aí do YouTube aí, amiga. Bom dia, tudo bem? Se inscreva aí, né? Ajuda nós. Tá bom. Pois é, minha amiga, eu olhando 100 e pouco, eu digo, meu Deus, agora é light mesmo. É, É light. Ei, meu povo, eu tô aqui falando pro meu esposo aqui, a não ser que nós compramos mussarela em grupo, né, amor? Em família, todo mundo reparte a mussarela. Tá cara, gente, deu não. E como é que vai ficar a minha receita? Hoje. Pois é. Aqui, gente, não deu pra fazer o que eu ia fazer, ó. Tudo, ó. Só isso. Só isso. Não deu. E só isso. A receita vai ficar pra depois. Vamos fazer muito é mousse, ó. Olha o tanto. É isso, tá? Quanto, amor? Tá, meus amores. É isso aqui. E você tá vendo, né? As coisas mudaram muito rápido. Vai chover, olha lá. Olha o tempão fechando para chover. Tem muita chuva. Vai ser tudo de bom. Amor, bora, amor. Guardando dinheiro ainda, gente. Ainda sobrou real. Ai, meu Deus. Procura a agência. Tema. É isso aí. Olha o fileirão de carro, gente. Olha a chuva chegando. Muito bonito ali a chuva aqui no céuzão de Goiás, né, amor? Mas a gente fez uma comprinha boa, viu, gente? Era o que precisava. Em casa também a gente tem outras coisas, né, amor? É. Então a gente hoje só compra o necessário, tá? E espero que esteja tudo bem com vocês, porque com nós tá tudo bem. Tudo ok, né, amor? Tudo ok. Um beijo, mano. Tchau. Maisão, tá? Pois é, meus amores. Então, a gente sai para resolver uma coisa e resolve outra. Né? Ó, carro vazio. Vocês entendem? Porque a gente precisa trabalhar, ganhar dinheiro. É isso aí, tá? Ainda vou passar aqui pro amigo dar um oi aqui pro povo do... Ô, amigo, dá aqui um tudo de bom pro povo de Portugal aí, ó. Eu tenho amigos lá. Pode falar. Você vai mandar pra lá? Ó? É o YouTube, cai lá, viu? Ah, sim, um abraço pra vocês em Portugal lá. É, Tá tudo bom aqui, graças a na Deus. Serra da Estrela, por lá tudo, né? Todo mundo com saúde aqui. Tá vendo? Felicidades pra vocês. Olha aí, meu amigo aqui, viu? Ele era de Portugal, ó. Peraí. É porque não tá dando pra você ver, ó. Mas Tá tá. indo pra lá, isso agora? Tá, eu vou botar agora, beleza. chegar em Mas casa, você viu? já morou lá, não? Eu tenho amigos de Oituba, já passei lá, viu? Beleza, Gostei das belezuras de lá, tá? Portugal. E agora Esse tem uma eu não amiga conheço. minha de Séries que foi pra lá, uma Séries? brasileira em Portugal, viu? E tá se dando bem, né? Que beleza, né? Ela foi assim, deixou família e foi resolver a vida e tá É, gostando.
Então é assim, uns vêm, outros vai, né? Ah, mas a vida é assim, né? Tem que caminhar. Aí eu te encontrei aqui, como a gente tem, ó gente, aí do Portugal, é o Cruz, o amigo Cruz, Conceição aí, gente, olha. E mais um amigo, viu, também. Então tá Que a bom, gente felicidade. ganhou aí do Portugal, viu? Então se inscreve, né? Tá Compartilha, comenta. Tá bom. Então, tudo de bom pra você, Tá viu? bom, felicidade. Tá. Tchau. Tchau. Pois é, meu povo, vai chover, vai vir uma chuva linda. Olha o tempo, olha. Então é isso. A gente tá indo pra casa agora. Porque a gente sai só pra fazer uma comprinha, né, amor? Hoje é dia de descanso do meu rei, meu senhor. E é isso. Vamos que vamos, pegar a motinha, pegar a Titã. É sempre assim. Cheguemos, ó. Só aguardando, ó. Só esperando, ó, por nós. Descarrega o carro, amor. Essa motinha cabe coisa, gente. Essa motinha cabe coisa, né, amor? Essa motinha cabe compra, meu povo. Olha aí, xará, vamos fazer a linguiça. Olha aí, mineirinho. Olha aí onde eu vi a sua indústria da máquina de fazer espetinho, de fazer churrasco de carne moída. Não, você põe na outra, tem outro saco aí. Tem outro saco. É, olha aí, meu povo. Então é isso, vamos nós. Bora que bora, gente. Vamos embora. Estamos saindo aqui já. Estamos indo pra casa. Foi legal, viu? Ela dá uma subidinha aqui rápida. Olha a bandeira. Olha a bandeira do Brasil. Viu, meu povo? Onde eu vou mostrar pra vocês também um pouco, ó. O Avan, viu, ó? O Avan. O Avan aqui, ó. Estátua do Cristo. Céuzão bonito. Onde, meu povo? Olha aí o Avan aqui do Goiás. Coisa linda, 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 linda. Ó. Ó. Olha o choque aí. É isso aí, ó. Tudo bonito. Eu virei a câmera, né? Pra mostrar a vocês. Vamos passar aqui, ó. O viaduto. Ali vai pra Goiânia. E aqui vai voltando para o nosso destino. Olha o viaduto. Uhul. Aqui, ó, virando a câmera. Ó. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo muito demorado, mas muito legal. Muito legal.
olha aqui, ó. Olha aqui, sempre tinha na brisa. Cidade linda, maravilhosa. Coisa linda, gente. Olha o tempo, vai chover. Quem gosta de chuva, diga eu, comente. Se inscreve aí, amor, vai chover. Eu tô precisando de livros. Bora que vai. Vamos, meu amor, depende de você. Bora de uma peneira gente, olha o moinho aqui, olha a coisa linda. Olha o moinho de Goiás, olha. O Germano Saúde Animal, legal, viu aí? Top. Ali a rede de fio, ó, aonde a gente já tá voltando pra casa. Um pedacinho legal que eu tô mostrando pra vocês, tá? É isso, ó. Olha lá a cidade que eu não paro de mostrar pra vocês. Sempre pra outro lugar.
Olha que planta linda. Vou terminar aqui com essa imagem linda. O Lupe, o Lupe. Lupe não pode ver nós, olha. Olha o nosso pantão. Olha aí. Para, Lupe.